Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sou Maria Júlia Santana da Silva e hoje neste vídeo falarei dos 7 piores erros do meu canal favorito, a Nickelodeon. Então vamos nessa? Erro 1. Nickelodeon tentando esquecer Ren Ultimamente, o canal privatizou os vídeos do desenho no YouTube de seus canais, retirou do bloco Nixplat nos Estados Unidos e removeu do iTunes Amazon, menos os DVDs, devido à polêmica das acusações sexuais contra o criador de Ren John P, Joan luz feita por duas animadoras Robin Birdcat e Risse para o site horroroso, conhecido por ter corrupção em sua sessão de notícias e no próprio site péssimos artigos e posts nas redes sociais e pior, tem uma versão brasileira aqui no Brasil, o Buzzfeed em 29 de março deste ano. Mas ele já desculpou com as vítimas no Facebook. Aqui está a prova e lamentavelmente elas negaram o pedido, que na minha opinião de Robin negar o pedido de desculpas dele foi errado. Qual é o problema dessa mulher? É uma sem coração ou o que mais? Mas a NIP tirar quase de reinstamp de seus canais no YouTube, sites de streaming até tirar no bloco Nixplat nos Estados Unidos foi inaceitável, injusto e triste para os fãs da série. Erro 2. Cancelamento de Invasorzinho. Em 2006, a Nickelodeon cancelou Zim, devido ao desenho ter humor negro e inapropriado para menores e outro motivo ter levado ao cancelamento do desenho foi o giro coberto de sangue que aparece como mensagem, sublinhar nos últimos episódios da série, o que chateou os fãs do desenho. Mas a Nickelodeon recentemente anunciou o retorno de Zim, com o filme Enter the que poderá estrear em neste ano, ou 2019. Erro 3. Cancelamento de Airnold. Em 2002, a Nickelodeon lançou E. Arnold o Filme nos cinemas. Também nesse ano, o final do desenho, o Diário Parte 1 e 2, foram lançados no canal, que dariam um início a, a Arnold na Selva o Filme. Mas infelizmente, A. Arnold o Filme fracassou nos cinemas e a primeira versão de A. Arnold na Selva o Filme foi cancelada, o que deixou o desenho sem final. Mas anos depois, em 2009, uma campanha feita por fãs conseguiu enviar um monte de de cartas para o canal e fizeram vários abaixo assinados para o canal reviver o filme. Em 2015, a Nickelodeon anunciou que iria fazer a Arnold na Selvo Filme, a pedido dos fãs, que conseguiram salvar o segundo filme de a. Arnold, o filme E. Arnold na Selvo Filme, estreou nos Estados Unidos em 24 de novembro de 2017, e no Brasil e América Latina em 26 de abril de 2018, lamentavelmente o filme não foi bem de audiência nos Estados Unidos, mas o filme foi bem recebido pelos críticos e fãs. Erro 4. Cancelamento de várias sitcoms. Ano passado e neste ano, a Nickelodeon cancelou de suas várias séries live action de sucesso, como Teton Dermans, School of Rock, Nicky de Game Shakers*. no caso de Nicky Rick de foi cancelada, possivelmente devido à saída do ator que interpretava de mas se coronel para outros projetos e no caso de Game Shackers, foi cancelada devido à saída de Dan Schneider da Nickelodeon. A NITCLodion está cancelando suas sitcoms para dar espaço para outras novas séries, o que causou o cancelamento dessas sitcoms. Erro 5. Cancelamento do bloco NITKit. Em 4 de julho de 2009, a Nickelodeon estreia o Bloco Nick Kids, a pedido dos fãs mais clássicos, queriam a volta de várias séries antigas no canal. O bloco exibia os Nicktoons clássicos, exceto por Doug, que foi comprado pela Disney, mas a Nick tinha os direitos da série do Doug de 1991, que teve ser substituído por Invasorzinho. O bloco era exibido às 22 da noite até 6 da manhã de sábados e domingos no lugar do Knit Cat Night, mas o Nick Kits não durou muito tempo no ar, porque, devido à mudança de logo do canal Nickelodeon na América Latina e Brasil em 2010, o bloco foi exibido pela última vez em 4 de abril de 2010, com Invasorzinho como o último programa exibido no último Nick Kids. E deu polêmica para os fãs do canal, que pediram o bloco não fosse cancelado, mas os Nicktoons Clássicos foram transferidos para o reformulado Nitcat Night até 31 de dezembro de 2015, quando o Nitcat Night sai da América Latina e Brasil. Erro 6. cancelamento do bloco Nitcat Night na América Latina e Brasil. Em fevereiro de 2006, o Nick Cat Night estreou aqui no Brasil e América Latina, aos pedidos dos fãs. E outro motivo seria para competir contra o Adult vindo Cartoon Network Brasil. Mas em 2012, todas as sitcoms clássicas foram todas removidas para dar espaço aos nicktons clássicos e sitcoms canceladas ou já finalizadas do canal. Mas infelizmente, o bloco começou a perder audiência por isso e em 31 de dezembro de 2016. 2014, o bloco é exibido pela última vez, dando lugar ao Myth Clássicos, que estarei falando agora como o sétimo e último erro da Nickelodeon. Erro 7: Nip Clássicos. Em fevereiro de 2015, estreou o nip Clássicos na Nit Brasil e América Latina. No lugar do Nit Cat Night, era um bloco onde apresentava NICTOONs Clássicos e sitcoms antigas do canal, através de votação no mundo .com. Mas o problema desse bloco não exibia normal as séries e só exibiam uma, através de votação, o que causou polêmica para os fãs do canal. A edição do 20 aniversário da Nick América Latina e Brasil em julho de 2017 foi pior, vários nictons que participaram na edição de 2015 não retornaram. Três sitcoms venceram e um só Nikton venceu em nessa edição. O que aconteceu com você, Nick? Antes você não fez esses erros, mas você causou esses erros horríveis, e você tem que consertar, exceto dois, que você consertou, mas tem que consertar os últimos quatro erros que você causou, Nickelodeon, mude de verdade, já. E esse foi os sete erros da Nickelodeon, deu o seu like no vídeo e se inscrevam no meu canal e até mais.